usada, tá? Ou você pode ter um telescópio inteligente que faz tudo por você. Ele já é telescópio, ele já é câmera, ele já tem a montagem motorizada, ele faz tudo, tá? Tem o Dwarf 2, que é um telescópio inteligente. Tem vídeo aqui no canal, como eu disse, dá uma olhadinha lá, tá? E com ele vai ser uns $500, então vai dar uns 2.500, mais uns impostinho, menos de R$4.000 com equipamento novo, zero. E muito mais fácil de mexer. Você faz imagem de objetos do céu profundo, nebulosa, galáxia, aglomerado de estrela, enfim, até do Sol e da Lua também, tá? Se você adquirir os filtros, o filtro, né, específico para o Sol, né, tem um pacote lá que ele vende filtro específico para o Sol também. Dá pra ver as manchas solares. Olha que lindo, vamos rodar o replay. Tomara que não tenha não corrompeu o arquivo. Olha lá, olha que lindo, pessoal. No meio da constelação de Órion, cruzando ali as Três Marias. Não tá cruzando as Três Marias, tá do lado das Três Marias, né? Três Marias. Quem tá no Ceará viu esse bólido agora? Comenta aqui no chat. Eu tô gritando. É isso mesmo? Nossa, eu me empolguei. Do lado das Três Marias, pessoal, olha esse bólido. Quem tá aí no chat, comenta. Tá no Ceará? Conseguiu ver isso? Tá na região ao redor do Ceará também? Conseguiu ver? Porque o meteoro dá pra ver numa região grande ao redor, né, de quem tá observando. Essa câmera tá em Carnaúba.